Estou seguindo. First blood. Lembranças.
enfurecido. Lendário. Como foi previsto? Conforme mostra a clarividência. Um inimigo está implacável. Estou seguindo. Um inimigo foi eliminado. Double kill. Sua equipe destruiu. Lendário.
Um inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre.